Amados irmãos e irmãs, nessa quarta-feira seja bem-vindo à nossa missa de libertação, mas também a adoração que está sendo feita de onde você estiver. Em qualquer lugar do mundo você pode acessar o sistema Renascidos em Pentecoste em todas as redes sociais que você vai nos encontrar adorando o Senhor nessa quarta-feira. E a palavra de Deus, mas ainda quero te convidar para o dia 16, à noite, uma vigília. Vamos fazer uma grande vigília aqui com a irmã Zélia. Ela vai estar aqui conosco e vai ser maravilhoso em honra à Nossa Senhora da Primavera. Meditando na palavra do Senhor neste Salmo de hoje. Olha o que diz o Salmo. Senhor, vós me sondais e me conheceis. Em que lugar me ocultarei de vosso espírito? E para onde fugirei da vossa face? Se eu subir até os céus, ali estais. E se eu descer até o abismo, estais presente. Se a aurora me emprestar suas asas, para eu voar e habitar no fim dos mares, mesmo lá vai me guiar a vossa mão e segurar-me com firmeza a vossa destra. Se eu pensasse, a escuridão vem esconder-me, e que a luz ao meu redor se faça noite. Mesmo as trevas para vós não são escura, e a própria noite resplandece como o dia. Para onde irei? Para onde irei? Não tem jeito de me esconder de Deus. Não tem jeito de eu me afastar desse Deus. Não tem jeito de eu dizer, eu vou para o fundo do abismo. Lá Deus está. Mas vou voar até o céu. Também Ele está lá. Então vou me esconder nos meus pensamentos e dentro de mim. Mas Ele mora em mim. Para onde irei? Se eu tivesse asa para voar até os confins do mundo. Mas lá estava o Senhor. É a sua mão que me guia, diz o salmista. É a sua vontade que me guia. Mas se eu não falar, ele escuta os meus pensamentos. Mas se eu não pensar, o salmista diz que antes que o pensamento seja gerado em mim, Deus já sabe, já conhece. Então eu vou só falar, Deus escuta todas as minhas palavras. Para onde irei? Pergunta o salmista. Para lugar nenhum. A não ser para a presença de Deus, e para a bondade de Deus, e para a misericórdia de Deus. Para onde eu devo ir? Para os braços de Deus. Eu devo correr, mas para junto de Deus, não para longe de Deus. Que palavra eu devo falar? As palavras que agradam a Deus. Pensamento que agrada a Deus. Eu devo tirar da minha vida todas as palavras que não são de Deus, todos os pensamentos que não são de Deus, tudo aquilo que não é de Deus. Tem que sair de mim, para que eu possa ter uma convivência agradável com esse Deus que é santo. Jesus disse, seja santo como vosso Pai é santo. Então, amado, só temos um destino e uma vocação a ser santo. Padre, mas ser santo é difícil. Sempre foi. Foi difícil para São Paulo, foi difícil para Pedro, foi difícil para Jacó. Foi difícil para Isaac, muito difícil para Abraão. Foi difícil para todos os seres humanos. Como foi difícil para eles? O que vai ser fácil para mim e para você? De jeito nenhum. Não vai ser fácil. Mas eles tiveram a coragem de renunciar ao mal, de renunciar ao pecado, de renunciar a tudo que não vem de Deus e ficar com Deus. E o que é que eu preciso, então? Renunciar. Renunciar às coisas que não vêm de Deus, amado. Renunciar ao pecado, renunciar ao vício, renunciar às manias, renunciar às coisas, mas tudo de uma vez seria maravilhoso se fosse assim. Mas vamos aos poucos, comece renunciando você mesmo nesse dia. Renunciando você mesmo, então você vai ficar pronto para renunciar às outras coisas, porque não tem mais sentido. Você já renunciou a você? Um dia desse eu estava numa reunião, a gente ia fazer um negócio e precisava de dinheiro. E alguém falando de dinheiro, e alguém olhou para mim e disse, o senhor pode, o senhor... Eu falei, chamado, eu já renunciei por Jesus Cristo. E ele olhou para mim, mas o que você renunciou? Eu falei, a vida.
Eu já renunciei a vida por Jesus Cristo. Há 40 anos eu larguei a minha vida nos pés da cruz do Senhor e a partir daí, tudo que eu fiz foi para Ele. Então, para mim, renunciar também 10 mil, 20 mil, 30 mil, se eu tiver, eu renuncio. Se eu tiver, eu renuncio. Por Jesus Cristo, eu devo renunciar qualquer coisa. Irmãos e irmãs, lembrando você que no dia 16, junto aqui, a irmã Zélia, essa santa mulher, nós vamos estar aqui a noite inteira, pelo menos com 10 mil pessoas, para glorificar o Senhor, bendizer o Senhor e agradecer a Nossa Senhora da Primavera tudo o que ela tem feito pela nossa comunidade, pela nossa vida. Então marca na tua agenda, será uma vigília maravilhosa. Vamos vencer essa noite na alegria e vamos ver o sol nascer nesse lugar para a honra e glória de Jesus Cristo. Quero orar por você, que nessa quarta-feira vai vir para a missa de libertação. Então por você eu já oro, por você eu já peço. Pai amado, no nome poderoso de Jesus Cristo, eu oro por todas as pessoas que têm nos pedido oração. Mas eu oro por todas as pessoas que já oram comigo aqui, Senhor. Nessa corrente de emissora de rádio, Senhor. Nessa rede maravilhosa. Eu já oro pelos aqueles que vêm aqui para o centro de evangelização, para as missas. Ou para conhecer, ou para adorar a Ti. Eu já oro por eles. Eu peço a vossa luz e vossa força por eles agora. Eu peço a vossa graça por eles. Que na unção poderosa do teu Espírito, ó Deus amado, essas pessoas sejam libertas de qualquer mal, de qualquer doença, de qualquer miséria e qualquer cilada, Senhor. Oro pela libertação de todos eles, para que o Senhor liberte todas as forças negativas e de todas as ciladas diabólicas. Para que o Senhor tire da vida deles todos os pensamentos de suicídio, Senhor. Renuncie no Teu nome agora por mim e por eles todo espírito de suicídio, Senhor. Que essa miséria não entre na nossa família e nem na nossa casa. Senhor, eu oro por todas as pessoas que têm essa tendência diabólica. Que seja liberto no Teu santo nome e no Teu poder. Eu oro, Senhor Jesus Cristo, por todos os que estão doentes, Senhor. Liberta de toda feitiçaria, de toda bruxaria, de todo trabalho que alguém fez nessa intenção, na intenção que essa pessoa seja destruída em todas as áreas da vida dela. Eu oro para que o Senhor, no seu amor infinito, afaste, tire e leve Satanás para longe de nós. Repreendo no teu santo nome todo o poder das trevas. Repreendo, Senhor Jesus Cristo, agora toda ação diabólica e todo o poder do mal. No teu santo nome, na vossa misericórdia, eu tiro hoje da nossa vida todo o pensamento de fracasso, de acidente, de morte, de miséria, de tristeza, de ansiedade, de depressão. Eu oro, Senhor, pelos nossos traumas. Jesus, você conhece os nossos traumas. Você sabe, Senhor, aonde começou a dar errado na nossa vida. E hoje eu te peço a cura, Senhor, de toda rejeição. Muitos de nós fomos rejeitados. E por isso hoje nós carregamos este sentimento que ninguém gosta da gente. Que nem Deus nos ama. Hoje eu tiro, no nome de Jesus Cristo, esse sentimento de rejeição, esse trauma de rejeição da tua vida. Eu tiro da tua vida hoje, no nome de Jesus Cristo, toda ansiedade, toda angústia, toda solidão, toda tristeza e todo medo. Hoje, no nome poderoso de Jesus Cristo, eu te liberto dessa depressão, deste sofrimento gratuito.
eu tiro da tua vida hoje, no nome poderoso do Senhor, todas as forças, todo o poder das trevas, toda a angústia e toda a solidão. Hoje, no nome poderoso de Jesus Cristo, eu tiro da tua vida agora o que não vem do Senhor. No poderio de Jesus Cristo e na graça de Jesus Cristo, eu te liberto para a glória de Deus Pai, de tudo aquilo que não vem de Deus. É pelo nome do Senhor, pela graça do Senhor e pela força do Senhor que hoje eu tiro da tua vida aquilo que te adoeceu, aquilo que te matou, aquilo que está te matando. No nome de Jesus Cristo, como disse São Pedro para o paralítico, levanta e anda. Levanta e anda nessa quarta-feira para a glória de Deus Pai, porque um Deus de poder está te ordenando nessa quarta-feira. Sai dessa tristeza, sai dessa ansiedade, sai dessa depressão, sai dessa insônia, sai dessa maneira de viver se arrastando e venha viver a vida hoje no nome poderoso de Jesus Cristo. Larga essa carga hoje, que essa carga, que essa cruz, que esse fardo saia da tua vida no nome poderoso de Jesus Cristo. E que o Senhor te abençoe e te proteja. Que o Senhor volte o seu olhar para ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor volte o seu rosto para ti e te dê a paz. Que o Senhor te abençoe com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica com Deus, caminha com Jesus Cristo e até amanhã, se Deus quiser.